graça a Rose, é uma das... Eu uso ela no meu trabalho, eu até justifico, porque a gente precisa desses programas exatamente para se inserir nesse meio. Você não vê tipo como uma banalização, né? Você vê como um Não vejo como uma grande evolução, assim. O Picasso. Vejo ele fruto dessa evolução, como outros frutos também. Ele faz parte de um processo, né? É, que tá continuando e que já ninguém vai querer saber de Picasso, porque vão surgir outras coisas com possibilidades mil, assim. Você já vê as coisas de iPhone, né? Então, é verdade. Eu acho o máximo isso, porque no iPhone a gente... Né? Porque você vê minha irmã de 15 anos evoluir mais a fotografia do que os meus colegas de redação de jornal. Porque tá interessado em explorar. Os artistas estão interessados em explorar. Mas os comunicadores parece que tem uma... Com vontade de manter, né? De mudar, tem medo, né?